Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff não tem compromissos oficiais nesta sexta-feira. E logo mais às 10 horas da manhã, o ministro do Desenvolvimento Agrário, Laudemir Miller, participa da abertura do projeto de assentamento Recanto da Esperança, no município mineiro de Buritis, a cerca de 190 quilômetros aqui da capital. E hoje também vão ser lançados outros 20 projetos de assentamentos em 12 estados e esses projetos vão beneficiar aí cerca de 1.500 famílias. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.